seja bem-vinda a mais um vídeo aqui no canal Arte da França. Tudo bem com vocês? Eu espero de coração, pessoal, que vocês tenham passado uma excelente semana. Hoje, pessoal, vou trazer aqui para vocês mais um vídeo de comprinhas. Também vou me desabafar um pouco, não me desabafando junto com vocês aqui, porque, pessoal, hoje eu senti na pele, né, o que está causando essa pandemia aí em todo o nosso Brasil, né? Hoje, pessoal, eu senti muita, mas muita dificuldade mesmo de achar os barbantes que eu queria para estar fazendo a minha encomenda. Para quem mora aqui em Salvador, né, já contei para vocês, eu comprei meu barbante na 2 de julho, na Venda 7, onde eu compro a maioria dos meus barbantes. E hoje, pessoal, lá eu fui mais ou menos umas 7 lojas, só para você ter noção, é 7 lojas. E eu não achei, pessoal, o barbante que eu estava procurando. O cru, na numeração 6, eu não tinha em loja nenhuma. Só para você ter noção. Não tinha, pessoal, em loja nenhuma. O número 6, na cor cru, eu não consegui achar. E eu precisava desse barbante para terminar minha encomenda. França, mas você conseguiu comprar tudo? Eu consegui comprar, pessoal, porque eu andei e andei muito, andei aquela vingança de toda, do julho toda, e não achei, então eu desci para o comércio, que mora aqui em Salvador, sabe, né? Peguei mais um transporte, né? Me localizei de novo e fui até o comércio. Me lembrei que lá tinha um armarinho também. Fui lá, fui em mais duas lojas, não tinha, e quando eu fui nessa loja, graças a Deus, eu consegui encontrar um barbante para estar terminando a minha encomenda. As lojas, pessoal, estão um pouco vazias, já não tem barbante quase nenhum. Tem mais numeração 10, numeração 8, numeração 4, mas o fio número 6, que eu creio que é que a maioria usa em suas encomendas, em seus trabalhos, que está em falta, pessoal. Não tem quase loja nenhuma essa numeração. Então, pessoal, comprei aqui, né, alguns fios, comprei barbante, comprei alguns fios de seda, né, para estar fazendo os barradinhos de pano de prato. Comprei também alguns panos de prato para estar bordando. E eu vou mostrar tudo aqui pra vocês. Primeiro, pessoal, deixa eu começar aqui mostrando os fios lisa. Eu já mostrei aqui pra vocês, né, esse fio. Eu compro dele, ou se não, da marca Rayotex, que é o mesmo tex, é o mesmo fio. Mas agora, eu tô achando esse fio lisa aqui mais em conta. Eu paguei, pessoal, nesse fio lisa aqui, R$7,50, sendo que o Rayotex tá de 8, 8,50, até de 10 reais, pode crer. Eu já encontrei ali a Rayotex e a Lisa, pra mim, por enquanto, está sendo mais em conta. Então, eu paguei um cone desse aqui, R$7,50. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, pessoal, esse azul, coisa mais linda. Já tô vendo até, né, o pano de prato já bordado com ele, o pano mais lindo que vai sair. Comprei aqui na cor azul, comprei na cor vermelha, comprei na cor verde, comprei também na cor amarelo. Esse amarelo parece com amarelo ouro, um amarelo bem bonito mesmo. Deixa eu mostrar aqui pra vocês poderem ver. E comprei nessa cor laranja aqui também. Então, é uma cor muito linda. Já vi um pano de prato ali que comprei na cor laranja, que eu vou botar esse bico, vai ficar a coisa mais linda. Eu comprei aqui esse fio aqui do Eron Roma Milano. Você já conhece ele, né? Eu falei pra vocês que ele aqui dá pra substituir pelo Barroco, pelo Duna. Esse Eron Roma também, ele tem variedade de cores, desse mesclado aqui também, e que é bem bonito mesmo. Esse daqui eu comprei pra estar fazendo um jogo de banheiro. Comprei dois deles, dois iguais, porque é um jogo de banheiro que tem bastante flores. Então, para prevenir, eu achei que um só não daria, então eu comprei dois. Espero, né, que eu não tenha exagerado. Eu paguei, pessoal, nesse daqui, Aroma Milano, R$14,30. Sendo que eu pagava, pessoal, R$13, R$12 nesse Milano aqui. Então aumentou bastante de preço. Ele vem 226 metros apenas, eu acho que vem pouco, né? Mas em comparação com as outras marcas, pessoal, eu acho que vale super a pena você investir nesse barbante. Ele tem variedade de cores e a textura dele também é muito boa para ser trabalhada. Então eu comprei dois desse daqui, o rosa mesclado, que eu vou estar fazendo, pessoal, o jogo de banheiro. Aí comprei esse aqui, foi esse rosa, pessoal, e o cru, que me deu mais trabalho de achar. Graças a Deus que eu achei no comércio, né, numa loja que tem ali no comércio, no armarinho, que eu consegui achar. Esse daqui é da marca Polo, vocês também já conhecem, já trouxe ele aqui pra vocês.
na numeração 6, né, que a dificuldade de achar toda foi a numeração, não foi nem a cor, foi a numeração mesmo, que tava bem difícil de encontrar. Então eu peguei e encontrei. Aí eu peguei e comprei dois cones desse daqui eu paguei R$18,30 em cada um desse Apollo aqui. Por ser uma marca Apollo, eu achei que eu não paguei caro, né? Normalmente o Apollo tem de ser uma marca mais cara aqui na minha cidade. É, o Apollo é R$18,50, mais ou menos esse preço. É, então eu paguei R$18,30, então achei que foi um preço bom pra essa conta. Também comprei aqui o Apollo na cor preta, que eu tenho encomenda ali pra terminar, né, de fazer, na cor preta. Então eu já comprei ele aqui. O outro que eu comprei não foi a marca Apollo, eu espero que não dê diferença, né, porque vocês sabem que quando muda o lote, né, o lote sempre dá uma diferença de cor, e eu espero de coração, né, eu espero que não dê diferença aqui na hora que for terminar de fazer a minha encomenda, porque nem sempre preto é preto, né, pessoal. Então esse daqui, pessoal, eu comprei em outro local. Esse daqui eu paguei R$18,50. Foi diferença bem pouca de preço, como eu não estava achando mesmo. Então eu comprei nessa loja daqui, paguei R$18,50 nesse Apollo. Também comprei aqui, pessoal, essas argolas acrílicas. É, tem vídeo aí as meninas fazendo, né, de garrafa pet, mas eu, pessoal, não consegui fazer. Eu não sei se foi porque eu não tentei tantas vezes assim fazer, mas eu tentei fazer e não gostei, não achei que ficou legal. Na minha opinião, assim, a minha que eu fiz, eu achei que não ficou legal. Então eu preferi comprar, eu pago 90 centavos em cada uma dessas argolas aqui. Eu não acho que seja caro, é um preço razoável, né? 90 centavos apenas. Então eu peguei e comprei. Sempre quando eu compro elas, normalmente eu compro pacote fechado, mas nessa loja não vende pacote fechado. Então como eu só tenho uma encomenda de um porta-pano de prata ali, eu comprei apenas 5, porque eu já deixo 4 aqui de reserva, porque se aparecer outra encomenda, eu já tenho ele aqui. Sim, pessoal, ainda falando do Aeroroma Milano, né? Esqueci aqui de mostrar pra vocês. Eu comprei esse amarelo mesclado aqui. Se você ainda não assistiu, acabou de sair no canal, né, o suplate luxuoso que eu fiz e confeccionei pra vocês a videoaula. Então, pessoal, não deu pra me terminar de fazer o suplate que eu tava fazendo. Eu comprei este amarelo aqui pra tá terminando de fazer. Eu creio que vai dar diferença? Vai, porque eu não tinha mais numeração, não sabia o lote do que foi o amarelo. Eu espero que não dê tanta diferença assim, mas como suplé, eu vou ficar pra mim mesmo. Como vai ser pra uso próprio, então não achei que vai ter problema não. É da Aeroroma também Milano. Também comprei aqui a pérola. Deixa eu ver, pessoal, se acha numeração. Não tem numeração dessa pérola. Também é pra mim poder estar terminando de fazer o suplá, que é a que eu tinha ali e não perdeu pra poder terminar. Também, pessoal, comprei aqui essa cola de silicone líquida. Normalmente eu não compro dessa marca, mas outra coisa também, as mercadorias estão muito em falta no armarinho, pra falar a verdade pra vocês, tá bem em falta mesmo. E quando você acha, pessoal, é um absurdo de caro, não vou mentir, porque uma cola dessa daqui, eu pago esse preço, R$11,90, R$13,00, Teve um lugar que eu achei de R$16,90, então eu achei muito caro mesmo, então não comprei. Dei mais uma andada e comprei, normalmente, deixa eu mostrar aqui pra vocês, eu compro essa marca aqui, ó, da cola de silicone líquida, eu compro dessa marca aqui. Mas como não tinha, eu queria já comprar uma grande, já pra deixar aqui na reserva. E normalmente eu compro essa pequena, mas como no instante acaba, sempre eu tenho que estar comprando, né? Essa daqui custou R$7,00 e essa daqui, pessoal, custou R$13,90. É, foi um preço razoável, mas eu não conheço essa marca, eu espero que eu não me arrependa de ter comprado, né? Porque às vezes não dá tanta diferença assim não, quando muda de uma marca pra outra. Também, pessoal, comprei aqui, né, um barbante. O pessoal que me fez andar e andar muito pra poder achar ele, pessoal, foi esse aqui, o Cru, na numeração 6. Esse daqui também é da marca Apollo, né? Eu não tenho problema de mostrar aqui pra você marca não, viu, pessoal?
Porque sempre quando eu não conheço uma marca de barbante assim, a primeira coisa que eu faço é vir aqui no YouTube e colocar a marca do barbante pra ver se eu acho, né, algum artesão, alguma crocheteira falando sobre o material, se é bom, se desbota, como é a textura, se é macio, se não é. Então, pessoal, eu acho que já fica aí uma dica pra vocês. Eu gosto quando eu acho no YouTube essa opinião de outra crocheteira, então eu sempre vim aqui e deixo minha opinião pra vocês. Já mostrei aqui várias marcas de barbante pra vocês, do Joca, Polo, Eroroma. Antigamente, né, eu só usava Eroroma, mas agora, pessoal, eu uso várias marcas. A que eu tô achando, pra falar a verdade, é que eu tô comprando, né? Então, até agora eu não me arrependi de ter comprado, né, nenhuma marca. Nenhuma marca assim ficou tão desfiando assim, só dando tinta. Por enquanto não tive nenhuma reclamação. Então, claro que uma cor ou outra sempre solta tinta, né? Não tem esse barbante ainda que eu usei. Sempre tem aquela cor mais forte assim que tende a soltar tinta. Então, eu vou experimentando. Por enquanto, ainda, graças a Deus, não me arrependi de ter comprado nenhuma das marcas dos barbantes. Então, pessoal, esse daqui, esse Apollo aqui, eu paguei R$47, R$48, se não me engano, desse barbante aqui. Foi um preço ótimo, pessoal, porque esse Apollo, na maioria das lojas, tá de R$50, R$56, R$48. Então, eu ter pagado R$47, foi R$47 fração. Eu achei que foi um preço ótimo. Eu só precisava de um cone de 600, mas, Fran, se você comprou já... um grande, mas eu não estava achando do pequeno, pessoal. Então, o que eu fiz? Eu comprei um grande, sempre tem encomenda na cor cru. É a cor que eu mais uso, assim, para estar fazendo meus trabalhos. Então, não vai ser material parado, eu tenho certeza, em nome de Jesus, que vai aparecer as encomendas e eu vou estar tirando, né, o meu lucro aqui desse barbante. Então, pessoal, também eu comprei aqui, né, os panos de prato, como eu falei pra vocês. Eu não vou mostrar nesse vídeo aqui, porque eu vou gravar um vídeo especial só dos barradinhos de pano de prato. Quando eu fizer, né, todos aqui, quando eu bordar eles, colocar o biquinho, eu venho aqui e mostro pra vocês. Eu comprei, pessoal, em outro lugar, porque até onde eu compro meus panos de prato, pode crer, não tinha, né? Eu fui lá onde eu compro na mão da moça. Ela falou que tava esperando chegar também, que ela tava sem pano de prato nenhum. Então, eu segui uma dica de uma pessoa que me aconselhou. Também comprei lá no comércio, pessoal, ele fica ali perto da mãozinha, a loja que eu comprei esse pano de prato. Eu paguei nesse pacote com R$12,20. Ele não é daquele bem grande não, ele é um pano de prato menor. Então, como sempre eu tô fazendo as promoções assim, eu acho que valeu a pena ter comprado eles. E como eu vou precisar deles, que eu tenho uma encomenda pra entregar, então eu peguei e comprei. Não vou abrir aqui pra mostrar pra vocês, como eu já falei, eu vou gravar um vídeo especial só mostrando... os panos de prato e os biquinhos quando eu colocar. Então, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tenham gostado de ver minhas comprinhas. Deixa nos comentários aqui, pessoal, como é que está sendo as suas vendas, como é que está aí na sua cidade para estar comprando material, se você está tendo muita dificuldade. Eu até agora não estava sentindo tanta dificuldade assim de comprar material, mas desta vez, pessoal, eu cansei muito de andar para estar comprando esses materiais aqui que vocês estão vendo. Eu pensei até que eu vinha para casa e não traria o meu material, para falar a verdade. Já estava já desistindo, né, até que veio uma luz no fim do túnel e me lembrei dessa outra loja aí. Fui lá e graças a Deus que eu peguei e encontrei esses barbantes para estar finalizando a minha encomenda. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Não esquece de deixar aquele like, deixa pelo menos um comentáriozinho aqui, nem que seja um sorrisinho, para o YouTube entender que você está gostando dos meus vídeos, para que ele possa vir indicar para mais pessoas, tá bom? Fique com Deus, tchau, tchau e até o próximo vídeo.